importante, é, mais do que nunca, todos os compartimentos têm que estar bem afiados, né? A defesa não tomar gols e o ataque, com certeza, fazer os gols, que pode fazer a diferença para o Santa no jogo da volta aqui. Né? Com certeza, nós viemos trabalhando durante a semana, né? O professor tem passado para a gente o que nós temos que fazer, né? E, dois jogos, no qual nós temos um compromisso, né? Que é domingo agora fora de casa, então esse compromisso nós temos que ir bem focado, né? Porque sabemos que se fizermos um gol, né? Um gol fora de casa é muito importante, né? Então vamos lá com esse intuito de fazer um bom jogo e sair de lá com um bom resultado. Precaução demais faz mal mesmo? Não, a nossa equipe está tranquila, né? E a gente sabe do objetivo, né? Sempre quando eu tenho a oportunidade de falar, eu falo em foco. O foco do grupo é a Série C, então nós estamos bem focados nisso. E mais uma vez, treinos secretos, não é mesmo? Aí o professor, ele sabe, né? Porque às vezes pode escapar alguma coisa, né? E é bom treinar secreto, porque nós treinamos livre, né? Ninguém vê para passar algumas coisas para o adversário, né? Porque sabemos, se abrir portões, pode vir alguém de lá, né? Também e olhar, então isso é bom. E você, claro que você não vai dizer, mas é na lateral direita ou como volante? Aí eu deixo com o professor, né? Professor optar por mim, aí estou aí para isso aqui para Santa Cruz. Bom, essa era a minha pergunta, mas como já foi feita, qual é a vantagem de jogar em uma posição e na outra? O que é que você... Aí eu sou acostumado a jogar na minha, né? Mas como eu falei, eu tenho um contrato com o clube, né? Eu tenho que estar sujeito a autoridade, né? A autoridade do clube é o professor Zé Teodoro, né? Então, eu vou dar meu máximo, como sempre dei meu máximo, na lateral, de volante. Né? O que era aqui é conquistar o objetivo, que é subir de divisão. Mesmo ontem, Zé Teodoro confirmou que vai jogar ou com três zagueiros ou com três volantes. Essa vocação defensiva do Santa Cruz tem sido a tendência nessa Série B, né? Ele sempre fala pro nosso grupo, né, que é a pegada. Né? E a pegada do nosso grupo, a raça, foi o que nos levou ao título pernambucano. Né? Então não vai ser diferente também, que vai nos levar ao acesso. Então nós temos que manter sempre a pegada, sempre o foco, para que a gente possa conseguir o objetivo. Alguma equipe inspira vocês, tipo Ferrolho Suíço ou Paraguai? Ele sempre passa para a gente. Tem dois momentos, né? No momento de Barcelona, que é para ficar com uma posse de bola, e tem o momento da pegada, que é a pegada do Santa Cruz, né? Então, é como eu falei, a gente tá preparado, estamos preparados e vamos em busca desse acesso. Na tua opinião agora, mais importante é fazer gol, tentar fazer algum gol ou não tomar nenhum? Não tomar e fazer. Não, mas você tiver que escolher. Nós trabalhamos para isso, mas nós vamos com o intuito de fazer gol. Né? Vamos fazer gol, nós estamos preparados, como eu falei mais uma vez. Tem 2 dias aí para acertar mínimos detalhes, para que possamos sair de lá com um bom resultado. Ô, mesmo essa declaração do presidente lá do 13, tem como comparar, cara, as torcidas do 13 do Santa Cruz? Eu respeito muito a equipe do 13, porque já tive uma pequena passagem lá, quando fui emprestado daqui do Santa para lá. Né? E sei que a torcida também lá é forte, né? Mas com todo respeito, não se compara aqui com o Santa Cruz. Né? Em Santa Cruz, a torcida foi vista mundialmente agora, né? Até fora do Brasil, né? Então essa torcida é muito maravilhosa e, com todo respeito, não se compara. Mesmo, quais os riscos que o Santa Cruz corre nessa primeira partida lá, jogando contra essa equipe que foi bem no seu grupo, eliminou o Santa Cruz do Rio Grande do Norte com 2 vitórias? Qual o perigo desse 13 de Campina Grande contra o Santa? O perigo é que tem vários jogadores, né, que até inclusive eu conheço, né, no qual nós temos que anular. Né? Então o professor tem estudado sempre para que a gente possa anular as principais características do time adversário. Né? Então esse também tem sido um fator do nosso grupo, né? Temos conseguido fazer isso e sair com um bom resultado dentro do campo.